Lazimar NY adelantou sobre la nueva película de La Mujer Maravilha se dan a cuenta gotas pero no por eso dejan de emocionarnos. Y en esta ocasión fue la misma Patty Jenkins, directora de Wonder Woman 1984, quien reveló cómo se vê la actriz Kristen Wiig en su papel de Bárbara Minerva. Em La História, Bárbara é uma arqueóloga britânica que, devido a sua ambição Y em uma excursão por África, termina como portadora de um poder místico que la converte em La Villana Tita. Sin embargo, há um Abra que espera algum tempo para verla em acción, pois se estima que é o filme protagonizado por La Israeli Gal Gadot se estreia hasta el 1 de novembro de 2019. Se trata de la continuación de Wonder Woman, 2017. Sinta que suma mais de 821 mil milhões de dólares em la taquila mundial. Mas notícias assim estavam antes los super-heróis mais famosos. Fuente: Showbiz Daily.